Father Pio Charity. And I will thank you to be here and to have a nice fair with us. And right now you don't see me with the lead, my right hand with me today because she's been sick. She didn't so well, but we miss her. She's my big help. She's my right hand, and I learned a lot from her. Now I'm gonna have a Juvino Spear to do the rest of the night. And have a good time, everyone. Boa noite. Thank you, Lala. Então, pedi desculpa, mas a Sorankin tem que ser rápido e arranjar uma desculpa, então Ana criou. Bem, então, agradecer a tudo, Nhoz, em nome da Organização Padre Pio, para nos servir mais um beijo e nos dar as boas-vindas a todos que estão aqui presentes, muito em especial também a nossos convidados especiais, que exerceu também. É uma grande responsabilidade assumir esse papel de Ben Ligó, fazer lugar da Lídia Pina. Lídia Pina era uma chave importante de tudo, jantares que não te fazia todo o ano ali. Infelizmente ela está doente e é que aparece ali hoje, então não tomei essa ideia, mas de aceitar e não te pedir a Deus e não te rezar para Lídia para o ano, quando não fazia 20 anos de existência, é ele que estaria nesse lugar. Eu também não queria dar boas-vindas a tudo aqueles que te ajudaram e nos deixou, mas não é sempre, principalmente, mais gente para ajudar, jovens para ajudar. Com essa organização tem pé para andar, mas mestre é a colaboração de tudo e outros que estão ali, e principalmente jovens. Queria fazer só uma distinção aqui, que acho que é de toda a justiça, o senhor embaixador, Dr. Carlos Veiga, para mim, nunca te pode esquecer. Ser presença habitual no nosso jantar e depois tem mais coisas que história de Padre Pio ainda que está escrito. Para mim, tem tio coisa que nunca põe ainda no papel. Mas aquele busto que tem de Jabraba foi feito pelo governo do Dr. Carlos Veiga. Quando a comunidade a Chequinha ao Padre Pio mereceu ser cidadão cabo-verdiano, a pedido dessa comunidade, Dr. Carlos Veiga aceita de braços abertos e ele bem ali na América dá aquele passaporte diplomático ao Padre Pio, tornando-o cidadão cabo-verdiano. Obrigado, Sr. Embaixador. Não sei ligar mais um ano, não te agradeço a tudo realmente, não também danhoso balanço, como é costume, de nossas atividades. Que é o balanço que também vai ser trazido aqui para o nosso presidente e nosso vice-presidente e mais alguns que também falam ali sobre a nossa organização. E também, nunca acredito de por aqui, Padre Pio, a cara de fogo, a cara de brava, a cara de merda, como ele foi, Padre Pio era de tudo nosso. Era um cabo-verdiano 100%. Mas Padre Pio não tem que estudar essa história, porque ele é muito mais universal que nós nos a pensar. Ainda hoje, com a irmã Fanduca, estava de tirar dados que está franco e Padre Pio judaceu na Etiópia. Quando a Etiópia tinha miséria grande, ele judeu na Etiópia, grande mesmo. É que foi só que tinha o Padre Pio que até mostrava ninguém, nem ele próprio, sem mão direita, que atajava o que é que a esquerda te fazia, ou vice-versa. E também ele judeu na Madagascar, e é outro país que me esteve a teu ajuda em o Padre Pio judeu. Não tenho que dizer que as coisas, principalmente a irmã Fanduca e outras pessoas, que a irmã Antónia e todos aqueles que concebem melhor o Padre Pio, tem que pôr a história na caminho para nós, que nosso Padre Pio é que aquele só homem que ajuda nós de cá ver. E como é que dá um pouco tempo para me falar, então lembra só que, além do Sr. Embaixador, o Sr. Cônsul estará presente aqui a pouco, aqui entre nós, muito agradecer essa presença. Tem um mestre igual de Siriol, de Brockton, e não deseja melhoras ao maior Bill Carter. E também está ali o canal de Brockton, BCA, Mark, thank you. E para terminar, Franco Batista, obrigado por ser connosco, obrigado pelo trabalho que não te fazer, obrigado que não te ajudar com o rádio, com tudo de maneira que não te fazer na comunicação social, obrigado por nos ajudar.
claro que há outros órgãos de comunicação que te ajudaram, o Mocho, Cabo Verde Natal, não tem Novidade TV, não tem o Arco-Íris, não tem seu programa que te ajudaram, tem aquilo para isso, mas comunicação social hoje que está ligado com nós, amigo Franco Batista, que não é só um homem da comunicação social, mas um grande amigo do Padre Pio, como foi sempre. Obrigado pela vossa presença. E já a seguir, como é o nosso melhor mestre de cerimónia que não tem tido sempre aqui na nossa festa há vários anos, é o casal Barros, Chinchin e John, nos aproxima, mas antes de me dar a palavra, queria só para ligar aqui, nosso Padre Pio e nosso Cabreiro, nos a tudo e parabéns. John Barros, Jean-Jacques, congratulations pelo governo de Cabo Verde reconhecer há bem pouco tempo seus valores aqui na nossa comunidade. E realmente é muito, muito gratificante para nós. Obrigado. Obrigado, boa noite. Boa noite. Very nice. Ano passado, sali no soca, assim, ano passado, sali no soca. Me bati a casa tarde. Me puxaram orelhas. Exame, você me conhece, esposa. You just forget to tell you that I was 9 months pregnant, so I had to go home already. Yeah, actually, nós no teu menininha. Depois de jantar de Cherry, Padre Pio Cherry, que tinha uma Olivia. E estou fazendo um ano ali, uma semana. Não, semana. On Friday. Friday. Yeah. Mm-hmm. It is a true pleasure being here today, celebrating a man that we all love dearly, Padre Pio. Many of us wouldn't be here if it wasn't for him. And so to continue his legacy is just so important, and to honor the people who continue his legacy and his work is so important. So it is our honor to be here and be the masters of ceremony for tonight's event. Então, nosso trabalho hoje não é para avançar o programa. Se você gostar do programa para o papel hoje, se inspirar, o que dá, o que elogio, é para morrer de o papel demais. Para morrer, não tem conosco um conjunto muito sábio, um conjunto de uns artistas que estão ali conosco, CV Sound, que hoje estão ali de graça para dar aquele apoio. Nós damos um salve para os artistas que estão ali conosco. Então, muito avançado esse programa para não poder chegar aquele momento de baixo, de continuação de festa. Então, nesse momento, muito pedir para o palco Austin and Alex Lopes, que também canta National Anthem of the United States. Austin and Alex Lopes, please come to the microphone. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs burned, bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet
Uau! Que eu sinto ainda. Aquele voz lindo, que eu dá mais um salto, por favor. Awesome, nesse momento. Você queria convidar Jesly da Veiga, por favor? For the Cape Verdean National Anthem. Canta, irmão, canta, meu irmão, que a liberdade é hino e o homem a certeza. Com dignidade entera a semente, no pó da ilha nua, no despenhadeiro da vida a esperança é do tamanho do mar que nos abraça. Sentinelas do mar e do ventre perseverante entre estrelas e o Atlântico, entoa o cântico da liberdade. Canta, meu irmão, canta, meu irmão, que a liberdade hino e o homem a certeza. Obrigado, Jéssica. Obrigado, Jéssica. Que linda voz. Nesse momento, antes que eu sinta, por favor, de pé. Antes que eu sinta, before you sit, we wanted to take the opportunity for a moment of silence in honor of Padre Pio. Por favor, 2 segundos de silêncio em honra de nosso Padre Pio. Também em honra de tudo, padres e irmãs, que servindo na nossa comunidade, que hoje está sempre com nós. Obrigado. Thank you. Now you may sit. No, wait. No, just kidding. La. So... nesse momento, não estou gostando de pedir presença de padre, pastor de St. Edith, de Brockton, the pastor of St. Edith, Father Michael. Let's hear from Father Michael. Good evening to you all. I'm most delighted to be in your presence this evening to be able to grace this wonderful occasion. I can see from what the arrangement looks like that a lot of work has been put in place and a lot of people have been contacted and a lot of people have turned up. I'm very happy to be able each and every now and then that I have the opportunity of celebrating one thing or the other with the brethren from, I would say, the St. Edithstein Cape Verdean community. There's this great warmth and affection that they pour into my heart, and I always want to be around them. Thank you so much for all you do, and I want to invite us to just rise up and to pray to the Lord, asking for blessings upon ourselves, on all we do, and all our loved ones. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. God, our Heavenly Father, we bless your most wonderful and holy name. We thank you, Lord, for the great love that you have poured into our hearts when you created each and every one of us, and also when you redeemed us. We thank you, Lord, for our families. We thank you, Lord, for all our loved ones. We ask you, Lord, to continue to help the good causes that you have given to us, like this charity that is being carried out for over 19 years now in memory of
a great servant of yours, Padre Pio. We thank you, Lord, for the men and women who are dedicated to this great service. We ask you to continue to bless each and every one of us as we continue to identify with them. We invoke your special blessings upon us this evening, that you'll be present to us to guide us and to protect us. Help us as we meet one another. Help us as we share. Help us as we continue to minister to all those who are in need. We ask all these blessings upon us today and forever. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you so much. You're welcome. Thank you, Father Michael. And we are getting ready to have dinner served and while we're waiting for final touches, we want to just recognize Reverend Late, que sempre está ali com nós todo ano e está ali com nós esse ano. Outra vez, que dê uma hand of applause. Também eu gostaria de reconhecer nós irmãs franciscanas. A mim da conche padre Pio sem conche irmãs franciscanas. Let's hear for the amazing women, the sisters of the Franciscan sisters who are here with us tonight. Deus por de pé. Depois eu tenho outros padres que nós nunca tínhamos nome, por nome eu tenho manta flor aqui que estou, já padre Rocha que se lhe ensina a nós lá, por favor, se pôr por de pé, para nos reconhecer também padre Samuel que está ali conosco, padre Samuel, por favor, de pé. Bom, reconhecer padre Pio e reconhecer nossos padres e irmãs e os trabalhos que esta fazer para nós, vida que esta dedica para nós. So, no momento, não se prepara para jantar, não tem jantar em buffet, e não te vai mensa, não se espera, por favor, tem que um desses chega na nós. Esta chega mensa, te pedir nós para nós servir, nós se levanta e nós se servir. And we will be back shortly to continue the program. Say it in English, though. Did I say that in English? No. So we're gonna wait for we're gonna have the buffet served. We ask that you wait at your table for your table to be called before you go. Okay, you're from. And so we're just gonna move forward with this rich agenda and just ask for your attention. And without further ado, I don't know if you want to say that in Creole. Yeah. No. Tudo a gente serve assim. Algumas pessoas ainda que estão afinda na buffet. Nesse momento, não está pedindo que nós continuemos a comer, continuemos com o jantar e não está continuando com o programa. Não está pedindo atenção no mesmo tempo, mas não tem algumas pessoas de celebrar, de reconhecer e não tem algumas palavras muito importantes. Então, atenção, por favor, que não continue com o programa de hoje à noite. And without further ado, we'd like to ask the president of Padre Pio Gotin Charities, Mrs. Crisolita Ponce Alves, to come to the microphone. Sorry, I need a little step here, but hopefully you can see me. If you can't see me, you can hear me. Thank you, John and Cinzia. Good evening, and welcome to the 19th annual Padre Pio Gotin Charities Dinner. We are honored to have a distinguished group of individuals with us here tonight. I would like to extend a warm welcome to the Honorable Dr. Carlos Vega, Ambassador of Cape Verde. The Honorable Dr. Erminio Moniz, Consul General of Cape Verde. Our keynote speaker, Mr. Ulises Varela. All of our recipients of the 2019 Padre Pio Awards,
the recipients of the 2018 Padre Pio Scholarship, members of the Office of the Mayor of Brockton, the Honorable Bill Carpenter, all of the priests that are here this evening. And in a very special way, I would like to acknowledge our Irmãs Franciscanas, who will be celebrating 60 years since its founding in December of this year. Of the many gifts that Padre Pio left us, this is the greatest of them all. Nós Irmãs Franciscanas. And to all of you who have come out this evening to celebrate with us, a very warm and heartfelt thanks. Whether this is your first time attending our annual gala, or if this is your 19th year, welcome and thank you. For the past 19 years, we have been hosting this event in celebration of Meu Padre Pio. I always like to clarify that we do not host this event because Padre Pio passed on, but in fact, because Padre Pio lived. We use this event and this opportunity to also celebrate some truly standout individuals from our local communities who are dedicating themselves in service to others. You will get to hear about and meet a few of these individuals later this evening. Padre Pio Gotten Charities is a nonprofit 501c3 organization founded in February of 2000, following the death of our beloved Padre Pio in November of 1999. This November will mark the 20th anniversary of his passing. Our mission is to carry on and strengthen the ideals of Padre Pio by helping those most in need. Through the support of so many people like all of you here this evening, we have been able to carry out this mission for the past 19 years. We provide assistance to individuals and families in the United States and Cape Verde in the form of cash contributions, medication, and other supplies, whatever is needed. Three key initiatives of the organization have been the financial support of the elderly Cape Verdeans of São Tomé to augment their monthly retirement stipend, the one-year, one-island, one-family project, which allows us to fund home construction projects for a family where, in most cases, there is a health or safety risk. And lastly, the annual award of 5 scholarships to Cape Verdean students who are headed to college. In 2018, we awarded 6 scholarships because we found 6 students who were worthy. And tonight, we will meet 3 of those recipients. This evening, through a random drawing, we will also select the island that will be the recipient of the one-year, one-island, one-family project. I would like to recognize the men and women of this amazing organization who dedicate their time and talents to help achieve our mission. While all of us have big dreams, we are committed to the small things that we do every single day to make a difference. I would like to ask all members of Padre Pio Charities organization to please stand. Thank you. Please join me in also thanking our performers and band, all of whom are performing pro bono at no cost to us this evening. Thank you to Alex and Austin Lopes, who sang the national anthem for the U.S. To Jessly De Vega, who sang the Cape Verde national anthem.
to our performers that you will hear later this evening, Armando Pina, Salzinha Fonseca Fragoso, Pepe Bana, Josinha, and the band who will accompany them, CV Sound. A very special thanks to John and Cinzia Barros, one of my favorite couples, for volunteering to MC tonight's program. They really didn't have a choice once I asked them. God willing, next March, we will be united again for the 20th annual gala event. And I certainly hope that I will see every single one of you there next year. Thank you so much. Enjoy the evening. God bless. Thank you, Chris. Let's hear it for the president of the organization, Chris Gonçalves. Presidente de direção de organização de Padre Pio Charity. Direção de Padre Pio Charity, pessoas da nossa comunidade que estão trabalhando, que estão tudo. As que estão pagando, às vezes não agradecem, mas estão fazendo tudo que memória e trabalho de Padre Pio continuam. Então, mais um beijo, nos faz obrigado por tudo que esse trabalho que está fazendo para a nossa comunidade. We just want to thank all the volunteers of Padre Pio Charities. It's not a paid job that they do. All the stuff that they do comes from the heart, and it's just beautiful to see. Thank you. Nesse momento, eu gostaria de reconhecer a amizade de Mayor de Brockton. Eu gostaria de reconhecer a amizade que Mayor de Brockton tem com a comunidade calverdiana. Aqueles tempos que ele está em Cabo Verde, aqueles tempos que ele também li, que ele está prestando atenção. E eu pedi também oração para a sua saúde. Como ele tinha ataque de coração, se você quer saber, tinha um grande ataque de coração. E nesse momento, um bimestre está melhor. Mas ainda manda um representante ali conosco hoje, que ainda gostaria de chamar para o palco. E tinha, se você puder chamar para a Mônica. We just, at this time, want to recognize the strong relationship and friendship we have with the city of Brockton through their mayor, Mayor Bill Carpenter, who has been a friend of the people of Cape Verde since we can remember. He's here, he's visited the islands, he's a great friend. And today, we're asking for prayers because he suffered a heart attack. But he sent a representative, Miss Monica Montero, Director of Constituent Service. And without further ado, we'd like her to come up here to the microphone. Thank you. Good evening, it's a pleasure being here with you guys. My name is Marcelina, but everybody calls me Monica. Everybody knows me as a Monica Montero. I am a Director of Constituent Service at the Mayor's Office. I'm here today, you know, here, you know, speaking with you guys because he's not able to make it because he's sick. And he sent something for the Padre Pio e Cotton Charities. It's a citation. And it's um prazer grande, chanfranhosen na crioulo. Dia um padre pergunta na igreja, qual é a língua que está sonha na ele? What language I dream on? I say, you know what, Cape Verdean Creole. I feel comfortable speaking Creole, so. Yeah,
Meu nome é Mônica Monteiro, estou trabalhando no escritório de Bill Carpenter na Brockton, meu diretor de serviço de cidadão, estou ajudando a comunidade cabo-verdiana na Brockton. Se você é de Brockton, eu me sei qualquer coisa, eu vou. Hoje eu estou ali para representar a Mercy Office e que estou ali por um motivo de saúde, estou doente. Mas ele mandou um citation para Padre Pio, que era conhecido como um santo, Santo Pio. Ele mandou aquela citation onde que está fornecer citation, que ele 12 décadas de trabalho árduo que esse Chattery já fazer, Padre Pio Chattery. Tudo que esse trabalho esforçoso que já fazer para ajudar a comunidade, não só ali, mas na Cabo Verde, que as famílias pobres, que está luta de sol a sol. Mas o Padre Pio está fraco. Ele vive para ele, ele vive para outro. Ele é que está comendo bom pão sabendo que o outro alguém tem fome. Sempre ele divide esse pão com quem é que tinha fome. Só um salipo apresenta aquela citation ali no nome de Bill Carpenter, onde que está reconhecer aquele 20 anos de trabalho árduo dessa organização. Ele manda franhões, mas que sali hoje, mas seu coração com sua alma sali. Mas próximo evento, mas aquele 20 anos, aquela grande celebração, ele está sali presente com nós, com fé na Deus. E ainda pedimos para nós orar para ele, para Deus dar-se saúde. E onde que Padre Pio está? Para ser alma, ora para Bill Carpenter para dar-lhe uma saúde grande. And I'm here to present the citation to Crisolita. So you guys are amazing. You did like amazing job. So I really, really appreciate to having us here tonight. Thank you. Thank you so much. Danny, picture. Obrigado, Monica. Só nos momentos não te gostar de reconhecer e te uma para palco, minha consul, nosso consul, nosso amigo, senhores que eu conheço, Dr. Muniz, meus passatempos, meus lá para consolar, meus lá conhecer, a modo de um homem que já dedica tanto para o nosso país, já representa Cabo Verde na Nações Unidas, de fazer tanto. Eu estive ali no programa em Castatelé, e um homem também muito simpático, trabalhador, e ultimamente acompanha uma delegação para Cabo Verde, com o mayor de Boston, e mostrando tudo morabeza, tudo que ele pode, para fazer nos sentir em casa na Cabo Verde. Ainda gosto de nos dar a ele um forte aplauso, e Consul Geral, Dr. Hermínio Muniz. The Consul General of Cape Verde, Dr. Muniz. Good evening, everyone. All protocol observed, I'd like to congratulate Padre Pio Gordon Sheridis for creating and hosting this event, for its many success and partnering with the consulate to fulfill its purpose, in short, to do good. The Padre Pio Foundation is a standard bearer both at local and international levels. It has provided to Cape Verdeans living all over the world economic and social assistance in matters of health, education, and employment, and has done extraordinary work in the promotion of our culture and identity. This is to be expected from an organization that has its namesake, a person such as Padre Pio, who lived for 50 years among Cape Verdeans and within Cape Verdean culture.
and with the type of person who, in the words of Saint Francis de Assis, often preach without using words. The mission of this foundation is to continue the works that Padre Pio initiated. The result that this foundation has produced since its creation speak for themselves, such as helping our community in São Tomé Príncipe, supporting infantile schools, gardens, and so on. But if you allow me to say so, the biggest result produced by the foundation is to have planted in each of our hearts a love of cause for which Padre Pio always fought, the dignifying of individual and the simplifying of living courageously and humbly. The Padre Pio Foundation can count on the consulate's complete cooperation in advancing and implementing the Padre Pio's legacy and bringing it to new place. Thank you very much. Agora, senhor, se permitir, duas palavras também em crioulo. Primeiro, para saudar vivamente, nesse mês de mulheres, tudo mulheres de Cabo Verde e do mundo. Segundo lugar, para falar, mas pessoalmente nunca teve privilégio de conhecer Padre Pio. Mas para falar de Padre Pio é que é preciso conhecê-lo, é preciso conhecer essa obra. É um homem que escolhe Cabo Verde. É um homem que vive na Cabo Verde de forma como o Cabo Verdeano vive, com dificuldade e a fase de essa forma de vida, uma forma de estar na nossa cultura e na nossa cultura. Padre Pio é que vive só, digamos, para a fé religiosa, ajuda seus cabo-verdianos e ajuda em circunstâncias muito difíceis. Ajuda cabo-verdianos em diferentes momentos de sua história. Não acredita, mas o aspecto mais importante do legado de Padre Pio é certamente essa obra, mas é o facto de ter plantado no coração de tudo pessoas esse exemplo de fé e de dignidade da pessoa humana. E muito obrigado. Obrigado, Sr. Cônsul. Sou manhã saber sobre mesa está nesse lado ali. Essa te oferece café, chá. Mas não te pedi também, nós na continuação de jantar, que nós dão atenção e talvez menos conversa, mais silêncio. Obrigado. I know it's not the easiest thing to do to eat and not converse, so we're just going to ask for your patience. We're, you know, it's a very exciting night and we have a lot to get through, and so thank you. And the next person that we are going to ask to come here is a very special person. When I was very young, my father used to take me and my sister to all the political events, and so we have a lot of stories about Dr. Carlos Veiga. He doesn't remember because we were little kids. But the biggest thing that impacted me was when he gave Padre Pio his citizenship. And that was a huge moment. And so that means a lot, and I know it means a lot to us, but I never knew Padre Pio was in Cape Verdean, and I found out that day. But so without further ado, I'm just going to have John introduce him. It's great to have now the ambassador of Cabo Verde, the Honorable Dr. Carlos Veiga. Thank you.
Para mim é motivo de honra, em primeiro lugar, mas também de muita alegria ter essa oportunidade de estar ali mais uma vez num gala que Padre Pio Charity está a fazer para recordar Padre Pio. É importante que nos valoriza nos guentes que dedica a sua vida para bem de caverdianos, e Padre Pio é nos guentes, porque Padre Pio faz para caverdianos, se alguém já falou ali hoje, que é só para Brava, que é só para Fogo, que é só ali na comunidade, faz para tudo caverdianos, uma obra que capô de esquecer e deve ser, pelo contrário, promovido e apresentado para novas gerações como o exemplo do que um caverdiano deve ser, para ser terra e para ser povo. E é isso que Padre Pio Charity Santa Fase mantém vivo, chama de legado de Padre Pio. E essa é uma obra de grande valia. Essa é uma obra de grande valia porque o futuro está construído com o presente e com o passado. O futuro está à busca de ser fundamento na presente e na passado. Na que as coisas bom que nos fazem, que fazer, o que caverdianos faz, que nos deve, há-te inspiração, há-te a força e há-te a coragem para não enfrentar dificuldades que não tem na presente e no futuro. E é isso que Padre Pio Charity Santa faz, através de manutenção, de lembrança, de legado de Padre Pio. Já que só enaltece Padre Pio, mas faz também para a comunidade caverdiana, na ilhas e ali, aquele que Padre Pio faz para tudo caverdiano. Para mim, portanto, é motivo de grande honra. Teve o privilégio de conhecer Padre Pio. Privilégio de conhecê-lo na Brava, privilégio de estar com ele ali na América, e privilégio de ter a honra de entregá-lo e de mostrar quão grato Cabo Verde está em relação a ele. Aquele que faz para nós com todo o seu empenho, com todo o seu força, com todo o seu coragem e com todo o seu visão. Padre Pio escreve, fala e papia sobre os seus problemas que ainda hoje não têm, e mostra qual é que era o caminho de solução. E mostra qual era a causa de problemas e hoje não estou de olho claro, e mostra qual era o caminho de solução. Por isso, senhores, Minta dá parabéns a Padre Pio Charities para a obra que esta realiza e que é um exemplo também de o que é essa comunidade caverdiana ali nos Estados Unidos. A comunidade caverdiana ali nos Estados Unidos é um grande exemplo. É um exemplo para tudo Cabo Verde, na qualquer parte do mundo. Porque é uma comunidade organizada. Quantas organizações não tem nessa comunidade? Já não está perdido esse canto. E sempre lutando para fazer cada vez melhor. E é uma comunidade vibrante, catapara. Todo ano, mês para mês, tem um conjunto de eventos que ele é realizado, hora para um, hora para outro, hora para outra organização. E alguns colegas de meu estão falando um bocadinho e falam assim, falam essa comunidade, é a melhor comunidade cabriana que não tem, porque outros por distintos ciúmes. Fala, ok, mas a verdade é que é. Se calhar porque os Estados Unidos é um país só, e essa comunidade é um só, onde quer que esteja, ele é diferente de que as outras nossas comunidades que se espalharam para o mundo, porque se espalharam para países. Também na Europa, cada país tem a sua comunidade. E esse que tem força, esse que tem para nós, que tem dimensão e organização que ali nos Estados Unidos a comunidade tem. Sinta falar, mas sim, mas essa comunidade é uma comunidade exemplar para ser organização, para ser espírito vibrante e para ser amor a Cabo Verde. Para ser amor a Cabo Verde. Cada 15 dias
alguém está a falar para mim, isso mesmo. Uma comunidade cabo-verdiana diferente de comunidades de outros países no mundo. É uma comunidade patriótica. E tem conexão com Cabo Verde. E tem conexão com a nossa terra-mãe. Está ligado. Ele é americano, bem integrado, mas está sendo também cabo-verdiano, bem integrado. Desejoso de integra cada vez mais. É uma comunidade de conhecimento, é uma comunidade que tem capacidades, é uma comunidade que tem pessoas que te dedica, é uma comunidade que te ama ser terra-mãe. Mintachama Cabo Verde tem obrigação de aproveitar essa comunidade melhor. Ngacha, mas esse é um ponto onde aqui a nós, como nação, ainda nunca atinge nível que não devia ser atingido. E deve ser um desafio que não tem que pôr para a nossa cabeça. Como? Como não deve, como nossa terra, nossas ilhas, é capaz de ter proveito de potencial que está ali nessa comunidade disponível para Cabo Verde. Nós sabemos de Israel. E uma das coisas que nós tenta fazer na Israel é com a experiência de Israel com essa comunidade. E nós esteve na agência judaica, que é a agência que te trata de comunidade de diáspora de Israel, está para com esse explicando, mostrando qual é a sua orientação, qual é a sua experiência com a diáspora. No Bendilaco, ensinamentos muito importantes, que não te pensa, mas em breve não te tem possibilidade de aprofundar mais, porque uma delegação de Cabo Verde, Satabá, Israel, precisamente, Peba Oja, qual é a experiência que a agência judaica tem de gestão de diáspora de Israel para o mundo inteiro. Porque não te pensa, mas nós como país, cada vez mais não deve fazer tudo para que, na realidade, essa comunidade seja verdadeiramente a 11ª ilha. Verdadeiramente e efetivamente, que só no discurso, a 11ª ilha. E Mico, aquele que empreende com nós, quem se aprende com nós ali, Ngacha, mas isso é perfeitamente viável, é perfeitamente possível se não organiza como deve ser, se não aproveita esse patriotismo que tem na nossa comunidade, essa capacidade que tem na nossa comunidade para nos ajudar a resolver problemas que nosso país tem. Por isso, está ali hoje com nós. É que não só uma obrigação de meu como embaixador, ele é uma obrigação também, mas mais do que uma obrigação, ele é um grande prazer, é uma grande honra, porque celebra um grande homem, mas também é mostra, mas não te reconhece, grande trabalho que essa comunidade está a fazer em prol de nação cabo-verdiana. Muito obrigado a nós todos para tudo esse exemplo. Muito obrigado. Obrigado, Dr. Veiga. Carlos Veiga, sou meu filho Zuli, bem de Israel. Nunca sei se chega a casa ainda, talvez bem de Israel, logo de aeroporto, bem para ali. Muito gostaria de falar mais um obrigado por todo o seu trabalho, todo o seu esforço e toda aquela amizade que ele tem, não só com o Padre Pio, mas com todo o nosso, toda a comunidade. Obrigado. Sou meu filho Zuli, ser um bom cabo-verdiano, ser um bom cabo-verdiano é para nos fazer tudo o que nos pode, onde que nos está, e ali na América. Então, não tem esse nosso keynote speaker. Música que tem problema. Isso tudo é música? Isso tudo bem? Yeah. Desculpa, mas nós continuamos. Ser um bom cabo-verdiano ali na América, nos Estados Unidos, é ser um bom americano, ser um bom cabo-verdiano americano, ali, onde é que você está. Então, nosso keynote speaker está mostrando de fato que ele é um public servant. Ele está presta serviço a essa comunidade, está ajuda essa comunidade e te incita para ver um pouco mais sobre ele em inglês. Ulysses Manuel Varela is an American Cape Verdean born in Brockton, Massachusetts. Today he proudly serves the Commonwealth of Massachusetts as the head account clerk for Plymouth Superior Court. There he is responsible for monitoring the collection and disbursement of funds.
and his dedication to community service still carries on. He was appointed a commissioner to serve on the Brockton Parks and Recreations Committee. He's a volunteer for the Charity Guide of Brockton, and he's an organizer for the annual DW Field Triathlon, whose profits go directly to Brockton Neighborhood Health. His commitment to public service, without question, is a major part of his life. And so we're so glad to have him here tonight to speak with us. Thank you. Let's hear for this day. Eu acho que mude. Yes, I'm Cape Verde. People don't think it, but I am. It's very nice. Por aqui, I'm from minha ilha de Brockton. Good evening. I'd first like to begin by thanking everyone for attending tonight's wonderful event. I'd like to thank members of the Padre Pio Charity for putting this event together and all that they do to continue Padre Pio's mission of goodwill. So if you can please join me in a round of applause for thanking them for all their work. This is a lot of work to do this, so thank you so much. It is an honor I speak before you all this evening, an opportunity that, truth be told, I do not take lightly. As you know, Padre Pio was a great man who demanded us all to be better people. So Padre Pio, if you're listening tonight, just know that I tried. He's listening. I'd like to use this moment to reflect on the life of Padre Pio. I know for many of you here, you already know much of his life. He was able to influence your lives very profoundly. Who you are today is in large part due to his efforts. What seems to be very clear is the level of faith he instilled in those who listened to his words. The reason why we listen goes back to the ways of a Franciscan priest. He could preach the gospel, but he would need to become one of us. And he did, learning our language and ways of life. So the Italian man who was born Olivio Giovanni Gotten, after 50 years of service, became the man we knew as your Pad. Padre Pio's teachings also forced him to live an impoverished life, giving up luxuries and amounting any wealth. He could preach, but he would do so as a poor man. His survival could only happen through people's goodwill. A heavy cross to bear, but at some point in his life, he accepted that becoming a priest and living a life of sacrifice was ordained upon him. But what if the people of Cabo Verde didn't listen? We all know the answer, so the question becomes, why? We listened because that man was genuine. Cape Verdeans, we are a smart people. A resourceful people. No se cadó. Él era un de nos. So as time went along and his genuine character glowed, with open arms, we accepted him into our hearts and our minds. So with a good book in hand, he gave us something that we owe him dearly for. He gave us faith, religion, and confirmation there is still good in this world. A selfless man he was, but I know the one thing that he asked
is that we embrace these truths and that we embrace God. And we did. The mutual admiration and partnership worked seamlessly. He would take care of us and we would take care of him. When we were sick, lonely, or lost, or angry at the world, he would be there to comfort and guide us. No matter what, and what obstacle came along, time was taken always to celebrate the beauties of life, the marriages, births of children, family, and for the love of God. Padre Pio was a great man. And I say this biased, but as I look out into the audience, he helped raise an extraordinary generation of Cape Verdeans. Thank you. Now, before I go, I'd like to share a personal story. Unfortunately, my time with Padre Pio was short, as I only got to know him as a child. But the impact he had on my life lasts until this day. When I was a young boy, Padre Pio gave me my first job. My great aunt, Sister Funduka, round of applause for Sister Funduka. And it was the sister of my grandmother, Nilza Varela, had started a tradition that began back on the Cape Verde Islands, where dinner would be served after church. Well, that tradition carried over to the States. So there I was, having the responsibility to set the table every Wednesday after church. And I took that very seriously, because I know Padre Pio would reward me. I mean, I remember sitting at church and I was more concerned of a head count and who was going to be showing up to the dinner than I was what was being said during church. Shame on me. But the excitement, because I knew Padre Pio, if I did a good job setting the table, he would reward me. And when I say reward me, I could make some good money. I'm talking one, sometimes even $2. That was a lot of money back then to an 8-year-old. And I would use that money to stuff my face with candy. And you laugh. But I think Padre Pio knew that. He knew I'd stuff my face with candy. So before he'd go, every time he'd always leave me with these words. Ulises, lembra, tem que ouvir com o papa e com a mama. My mom didn't want me to stuff my face with candy, so that ended that dream. So it wasn't until, as a young man, that I fully unwrapped that gift. Padre Pio had given me so much more than just candy. He brought me joy. He gave me faith. Taught me to honor my parents. And handed me a very glorious world. Now, Padre Pio left gifts for us all. My story is just one of many. I know you have your own memory as well. I think he knew what he was doing. He was trying to turn us into believers. That good book he carried in hand, that was a roadmap to a destination he wanted us all to get to. Our kind acts and commitment to one another, in a way, is to help us get to that destination. And I look at today, and we need one another more now than ever before. This event
symbolizes that commitment. I hope it continues long into the future, because the children of tomorrow deserve every bit of hope that that utopia is still waiting for them to arrive. Thank you, obrigado, and God bless. Ulysses, thank you for those kind words, words of wisdom, and for sharing your story. Eu gostei de você, mas depois que eu vi que empreendendo foi a grand-nephew de Malfanduca, eu gostei de você, nós é família. Cheers. Essa música está acompanhando, trabalho com música. Um dia de fio para a trama, essa te conta. Essa te conta a música, nós te conta do nosso programa. Nesse momento, não sei também começa parte do programa onde nós estamos a conhecer pessoas da nossa comunidade que de fazer cheio, de dar tanto. E está mostrando valores de Padre Pio vivo no meio de nós hoje. E nós temos, nesse momento, uma honra especial. E para honrar essa pessoa especial, nós temos uma pessoa talvez também muito especial, um grande amigo de comunidade, um doutor na nossa comunidade, uma amiga sabe, doutor Jajá, que está consulta tudo aqui na nossa comunidade. A amiga se nega de sair com o tempo, a amiga Chris, entra na casa? Entra na casa. Jean-Jacques é doutor de nós tudo. Tem que não ter pergunta, tem que não ter problema, tem que não ser doente. Não está tomando doutor Jean-Jacques. Era o primeiro presidente de direção de ex-organização Padre Pio Charities. E não está tomando papá, nesse momento, Jean-Jacques, para bem honra, uma pessoa muito especial. Jean-Jacques. Boa noite. Sinceramente, me preparo essa apresentação em inglês para fazer elogio a um membro de nossa comunidade que tem feito um trabalho extraordinário há muitos anos. E essa pessoa está bem a ser reconhecida como primeira recipiente de Lifetime Service Award no 20º aniversário de morte de Padre Pio. Hello? Yeah, you listen, Jean-Jacques? Okay, wait. Infelizmente, é que pode sair com nós hoje por motivos de saúde. E, sinceramente, é uma pena. It is so well fitting and deserved for this first award recipient, for this person who has spent most of her life working for the Cape Verdean people throughout the world. In fact, her diligent work on behalf of Cape Verdean people predates this organization. When I first met her 20 years ago, in the midst of sadness of Padre Pio's death, she appeared as a calm, quiet person, but she was full of energy, very committed to pursue Padre Pio's mission. I can attest that she is and was the person who engineers and galvanized all Padre Pio's events and projects. She is the most precise person. She combs through details. She wants everything to be perfect. She writes letters to governors.
cardinals, two bishops, two ambassadors, two consuls, two judges, and amazingly, all their invitations had been responded. We had all of these guests. We had Deval Patrick 2 years ago, the previous governor of Massachusetts, one of our events. We had Cardinal O'Malley in our event. We had the late Judge Lippern in our event. And Honorable Ambassador Carlos Veiga tonight. Honorable Consul Hermínio Muniz, and so many others, thanks to her efforts. I can only imagine one person that this person could not write an invitation for this event. Yes, you guessed it right, it's Donald Trump. She always has and had the best ideas, strong interpersonal skills, and great work ethics. I can only describe her as the backbone and a big part of the heart of this organization. But most important, she embodies all the virtues treasured by Padre Pio. She has passion for her work. She shows compassion to those in need. And she works hard for no compensation and for no recognition. I'm sure our beloved Padre Pio is heartfelt saying thank you. And as this organization and our communities are also thankful to her good work. Ladies and gentlemen, Lidia Pina could not be here tonight with us because of health issues. But please stand up and put your hands together for Lidia Pina. She couldn't be here tonight. Maybe she knew, I don't think she did, but she did have this letter because my husband and I went to see her, that's why we were late in coming, and she said, 19 years, this is the first time that I'm not gonna be here. So she had wrote this letter specifically for everyone here tonight, so I will read it. I would have liked to have attended the 19th gala honoring our Padre Pio and to have the opportunity to welcome everyone present with a hello, beautiful people. Also, at the very least, to introduce John and Cinzia Barros, not only as masters of ceremonies, but as Cape Verdean power couple. I think as well of Adalberto Teixeira, never refused our request
and his lovely wife Rosalina as a Cape Verdean power couple as well. You might wonder, what is a power couple? In my opinion, a couple that shows loving commitment to one another, that nurtures, molds their children and family and cultural values, shows honor and respect to parents, siblings, and to others, excels in demanding professions while still having the energy to give willingly to church and to community. Community that extends across the oceans to our beloved Kapi. Even those born as first and second generation Cape Verdean Americans feel that pull, as the poet Dr. Rosendo Avila Brito reminds us in his poetry, of the umbilical cord that pulls us back to Cape Verde. There are many other Cape Verdean power couples within the assembly of beautiful people that I do not know, and those that I am connected with because of Padre Pio, whom we remember with Soledad. No other word describes that longing to hear his voice. We have only to remember the lessons he taught us at times in one simple sentence. Quem dá aos pobres empresta a Deus. Some of my other power couples, Jean-Jacques and Rosalita Alves, Auguste and Connie Lopes, Manuel and Alain Forbes, Frank and Rachel Letang, Gabrielle and Dagmar Letang, Frank and Diolinda Baptista. I am naming just a few and cannot forget my own niece, Donna Rodriguez Taylor, and her husband, Rodney Taylor, power couple as well. And with that, I yield my time back to power couple Dawn and Chizia Barros. Thank you. Thank you, Jean-Jacques, Dr. Jean-Jacques, and thank you, Lydia, for those beautiful words. I have to say, when I come MC this event, when you get here, you're usually met at the door by Lydia. And she has a folder. She has a folder for me every time I come, and she gives me my instructions. Where I sit, who I say hello to, who I thank, to make sure that I ask so-and-so to stand up, to make sure that so-and-so goes before the other person. I mean, she gives it all to me. And not to say that you guys are not organized without Lydia, but Lydia is the best. Let's hear it one more time for Lydia and all the work that she does when she does this. So we'd like to move on in the program. And at this moment, we'd like to invite Mr. Daniel Rodriguez to award the Leadership Award. Mr. Daniel Rodriguez, please come to the microphone. Good evening. There's no way we can do justice to this presentation in the short time allowed. Please read your bio in the program. John Piero, better known as Vuca, has been a leader in every facet of his life. Most know him as an accomplished guitarist and entertainer. He is author, student of psychology, communications, radio, television, journalism, and to that, a business owner and professor. He has devoted much of his leisure time to cultural and charitable events, including Father Bill Garden Charities, without acknowledgement and without compensation. On behalf of the officers and members of Father Pio Garden Charities,
It is my pleasure to present John Vuca Pinheiro with the 2019 Father Pio Garten Leadership Award. Congratulations on this award, and you greatly deserve it. God bless. Okay, muito obrigado. Padre Pio, talvez minha é de que os poucos que estaria aqui poder falar. No tempo que Padre Pio está na Brava, montou uma garupa de segunda. Exato. Não só isso, como equipa de futebol, juventude, um monte de coisa que eu faço para lá. Cada dia não tenta lembrar agora tudo ali. Não é? E também a amizade incondicional com minha pai. Não é? Essa amizade não só com minha pai, como comigo, continua ali nos Estados Unidos. Até que, quando volta do Brasil, teve que assumir, reerguer aquela revista Farol, que no estudo Conchê, que estava parado. Não é? Então, com muito prazer em fazer tudo isso. Não é? Até que, por fim, também teve que passar para outros, não é? Ok? Bom, Leadership Award. Vamos falar nisso com toda a verdade, quando eles falam Leadership Award, vamos falar mais para mim mesmo. Né? Então, teve que, como que vá um pouquinho para trás, a consulta coisas. Por exemplo, eu sabia que eu acabei de fazer um livro agora que chama Retalhos de uma Vida. Vai consultar aquele livro para uma coisa que iam fazer até hoje para merecer os amores. E talvez não tenha feito alguma coisa. Talvez pouco. Né? Talvez pouco, mas eu quero agradecer imensamente. Agora, ser líder. Ser líder, muita gente confunde coisas. Ser líder é que aproveitar oportunidades. Ser líder é criar oportunidades. Ser líder é que apoiar o outro para trás. É mostrar que o outro como é que ele está avançando mais. Isso é que é ser líder. E é claro, podia ganhar um monte de outros exemplos ali. Mas o Crefluence com esse é um award que está guardando com todo o coração, porque qualquer coisa relacionada com o Padre Pio tem seu lugar especial. Muito obrigado. Parabéns, Vuca. O merecer. Obrigado, São Oliveira, que me disse para tocar Marna. Se és Marna, vai ficar melhor. Obrigado, São. Pelo menos essa coisa muito forte. Te acompanhar melhor. No vídeo de Leadership Award, nesse momento, no te pedi presença de Virgínia Gonçalves, uma mulher muito forte, sonho no de nosso cônsul, esse mês de mulheres. E no treino momento, uma mulher forte, que te apresenta uma outra mulher forte na nossa comunidade, Virgínia Gonçalves. Estou tão contente de fazer essa apresentação para a Modi. Esta é uma pessoa que conheci há muitos anos
e uma pessoa que tem grande valor para ele, não só para ele, mas para toda a sua família. I am so, so happy to be here tonight to make this award, because this is somebody I've known soon after they arrived in America. And before I bring Tatina up, I have to tell you something. Tatina's mother became a widow when she was 39 years old. She had 12 children. She came to America as a widow with 10 children. Her two older children came later. Tatina was a teenager. The youngest, I was just told, was 2 years old. Can you imagine coming to America with 10 kids, not knowing English, not knowing much about this country, because she came from Asomata in Santiago, but she raised them well. She put them in school, she taught them to be good examples of Cape Verdean. And Tatina is certainly a fantastic example of a proud, strong mujer cabo-verdiana. You can read her bio. All I can tell you is that whenever we did anything in the community, we could count on Tatina and her siblings to participate, whether it was to sing the national anthem for Aristides Pereira the first time he came to America, whether it was to participate in the festival at India Point for independence, whether it was to introduce us to Batuk. They were always there, and Tatina was there to do her part. Now she's involved with something fantastic. You can read about it. She's part of Health CV. Medical people who go to Cape Verde to take care of people, to introduce them to new ways and to help. They've gone to Santiago, they've gone to Fogo, and she told me that they're going to be going to Brava. Fantastic, because we know Brava needs help in the medical. So it is, as I said, with a great pride, pleasure, and admiration that I present Ernestina Damoura Moreira, Nauna Mangas as Tatina, with the Community Service Award. And this states, as the Kiyubu Team Charities Incorporated 2019 Community Service Award, presented to Ernestina Damoura Moreira, presented in memory of Padre Pio Otina, an excellent example of the work of Padre Pio. Thank you so much. Thank you. I love you too. Let's take a picture. Viva! Viva Mujer Cabo-Verdiana! Thank you, everyone. Good evening. Thank you to the Padre Pio Charities Organization. I know some of you personally. I didn't think I was deserving of this award, but I take it humbly. In fact, at first I didn't think I was deserving. But when I thought back,
how I learned how to give to the community. It started with Padre Pio, Padre Luis Abad, and my dad, who evangelized the island of Santiago along with the priests that came. I met Padre Pio in Cabo Verde as a child, and I had the privilege to work with him in the United States. Go to Mass every day, 6 o'clock in the morning. So that's where we learn most of what we do. You have to value your family, your community, and your faith. And that's what I've done all my life. I have to tell you something you don't know about me. I've been married for 30 years to my wonderful husband, who is the reason I do most of the things I do. Because he's a better mom than I am. What I've done lately, last 10 years, we've been doing medical missions to Cabo Verde. It's one of the volunteering work I've done that gives me most joy. In the back of the program, you can see the hospital I work for. I went to Boston. It was the best job I've had in my life. I work for Beth Israel Deaconess Medical Center. You probably know we just became the second largest employer in Massachusetts. But what Beth Israel has done for me is they're helping me help Cabo Verde. When I started working there, shortly after I met the president, and I told them my dream is to have a mini Beth Israel in Cabo Verde. Because I envy the waste that they have here in medicine. And I know what we don't have there. That's where I met the people who started going to Cabo Verde with me. When we started 10 years ago, we started in Asomada, where I came from as a child. I remember devastated men dying for simple infection. So I spoke to one of the doctors that I work with. I told him my desire and my wish to help Cape Verde. Eventually, he said, let's go. But what I also want to tell you, that when we started going to Cape Verde, we had a very good meal as soon as we arrived. Dr. Carlos Vega's brother, José Tomás Vega, is a man who takes care of us in Cabo Verde. He values what we do. He supported us every year. If we go 10, 20, 30, at one time, we used to sleep all over the house before we go to the hospital in Asomada because we had no funding. We only became nonprofit 3 years ago. And last November, Jose Andrade Foundation from Brava called upon us. He says, you have to come and see what's happening in Brava. We went to Brava last November. And the sea was wild. But we asked Dr. José Tomás Vega, is it safe to go? He said, it's not safe, and I fear for you to go and be stuck there. But the work you do is work of God. He will be with you. We went there. We were there for 4 days. We made an assessment. And Donaldo Macedo here, he's the one who went with us to show us Brava. Thanks to him, we had an amazing experience, but we saw what we need to do in Brava, and we are working to go there next May to start what we started in Asomada. All I'm asking all of you tonight is if you never heard of Project Health CV Inc., please look us up. Support us so we can support the people in Cabo Verde who need it the most. And it's a short period of time. I can't tell you everything that I would like to tell you, but that is the biggest accomplishment we have ahead of us. Please help support us to help Cabo Verde, because we cannot wait for the government to do everything. It's a country that needs our expertise, everything we've learned. Everything we can get here, if we get it there, we can help the people who need the most.
Thank you so much and enjoy the night. Gesso, acaba de chamar de ti, és mulher de mal, não vou tocar. Já se chega num funaná, mas não está contando com o nosso programa. The next Community Service Award is going to be introduced and presented by Mr. Pio Fidalgo. Mr. Pio Fidalgo, please come on. Thank you. Boa noite. Um chato se via uma orquestra de morna, é de batu. Não temos oportunidade para apresentar essa placa com uma amiga que tem na Boston, que me concedeu assim bem merda com a São Patrick, e amiga de São Patrick, amiga de comunidade de São Patrick. Nós lemos a biografia para a Mônica, só que a tudo aqui está ali. E ainda pedindo ao senhor ler tudo aqui. Maria dos Santos, conhecido por minha via, e sempre o sorriso na roça. Então, para tocar aqui, senhor, está ali. Está pedindo ao senhor da Maria dos Santos um abraço, amigo Amparo. Um carro que tem dois rodas.
Um rádio de fura e outro está quase de fura. Mas esse é sinal de não saber ensinar de medida. Agora, desejamos tudo, principalmente os grupos grandes que Deus me amava e deixa. Nós continuamos no futuro, nós continuamos caminhos de caridade. Nós fazemos a caridade para o mundo inteiro. Muito obrigada a toda a gente que está ali. Vamos para a terra. É, tanto so much, merci a você. Parabéns à Ana Bia. For those of you who know Ana Bia, you know that she always, I bet if you go to her sweater right now, she has candy in her pocket. Right now, because she always feeds you, wherever she sees. In fact, for the four kids that we've had, she would always bring my wife Bufongo at church. Every time she saw her, she would always feed us. Thank you, Ana Bia, for being a mother to the community. All you do. So right now, we'd like to call Ney Fortes to the microphone to present the Youth Service Award. People, let's hear it for Ney. He needs a lot of attention. Ney needs a lot of attention. Lala gets most of the attention. He's a good guy. Hallelujah. Abbiamo visto so much conversa di volte, anche per amare Padre P. Charity. But Padre P. Charity, che tu sia só per adulti, ma also anche per young people. La nostra comunità che lavora molto, molto, molto bonito. Jessely, è una rapariga di 15. Quase 16 anos, um exemplar da nossa comunidade na Igreja Santa Edite, todos os domingos, toda festividade, tudo enquanto. Esse é o trabalho que eu fazer, é com seriedade, com pontualidade e muito, muito lindo. Besides, o que eu quero fazer fora como são. A Associação Capofrutianos e outros e outros. Também não te pedi que as outras comunidades também façam maneira de trazer jovens para igrejas, como Jessely é. E jovens também da comunidade de Padre Pio, tipo a organização de Padre Pio, que não nos depende. Mas é que pode deixar essa oportunidade para assistir o Franco Franco, sem que um franhoso como semana passada. E com as feias mulheres que fazem 50 anos casado. Jessely, please come out. Oh, right there. My beautiful girl. Right? Eu falei que tive muito gosto. Não te apresentava o trabalho que eu fazer e não te desejava que eu continue assim. Para a morte do mãe e do pai e também para a morte de nós outros. Thank you very much. Alguém tem que limpar nem óculos, nem limpar óculos como a Curitiba na feia. Lá limpar óculos, tá? Ah, meio bonito. Tá. Obrigado, Ney, e parabéns, Jéssica. Mesmo menos, eu te pedi que Arlindo Rodrigues, meu papado,
present scholarships the Padre Pio Gotti charity. And we just want to tell him that this music is going on, but we have our music too, and we like to get it a little higher, right? Yeah, that's right. Arlene. Arlene, please. Thank you. Obrigado, gente. Good evening. Thank you, everyone, to be here. I know we all have things to say, but we have to limit it, if not for the younger or people who want to enjoy themselves, to follow the music a little bit. Right now, I'm calling the people from high school who is going to receive the awards. Okay, the name are Cristina Rosario, Tanto High School. It is here. Would you please come in? Claudio Gomez, Brockton High School. Titiana Lopez, New Mission High School. Jamila Oliveira, Brockton High School. Danielle Perry, Great New Bedford Vocational High School. If you are here, please come to the podium. This is my greatest pleasure when I see the young people getting ready for the future. Our tree is falling the leaves, but we want a young tree to be replaced. That means the younger people, when they come, we have esperanza to go forward. To the all young people over here, please raise your hand. Together we will go further. The future is ours. It's with you. We stand together for the future. And don't forget our community Cape Verdean, your roots where you came from. Study to be something better, because the future is yours. That's my pleasure to say to you. Okay, I don't want to say much, because the younger people here with us. We have Danny Perry. We have Gomez. And my ladies, we are pleased to have you over here to receive the award of Padre Pio Charity to keep going on your school. Don't forget, what you learn is to serve. When we serve, we create a better community. That's Padre Pio Gotti Charity work for. In the future, because the future starts from you. Okay, thank you very much. If you want to say something, you can take a look. Want to say something? I just want to say that these amazing youth all actually received their checks last summer, so we're just recognizing them today, in case you're wondering. But we are very proud of them and the other recipients. We have launched the 2019 scholarship. We do have applications at the table. It will also be available on our website, so please encourage any youth that you know, seniors that are graduating this year, going on to college, to submit an application. Thank you. Congratulations. Congratulations. It's always exciting to see young people doing great things. We wish you the best in your education. And at this time, we'd like to call Gabriel Leitão, Gabby, Vice President of the organization, to talk about One Year, One Island, One Family. Gabby, thank you. Thank you, Chencho. Thank you, John. I'll be very quick. As you know, we already picked 5 islands. There's 4 more left. So far, we have 4 projects done. There's one on works.
When we first started this, they said, we're not going to build houses. But today, we're going to, as the third house we built in Cabo Verde, from scratch, and with the help of the Cambra of all these islands. The last one we're going to do is in Santo Antão, Ribeira Grande, I believe. And it's for a big family. But we're going to build it from the scratch with the help of the Cambra. So now I'd like to call my lovely daughter to come and pick the next island, Caroline. Okay, now I'd like to call the people in your each table has a picture. So the oldest person on the table will take that. It's from pictures from all the islands. And also we have the captain table. As you know, each table has an envelope. Each table has to pick a captain, and that captain is to try to get as much money as he can out of that table, and whoever gets the most money get to pick one of these lovely. We have one with the wine, with the tuna fish, all kinds of good stuff on it. So go at work. And we're going to start the music soon. Thank you. Obrigado, Gabi. Thank you, Caroline. Very nice. Tapini, Simi Sound, Papago, por favor, passa para o pronto. Terei a última coisa na agenda. Just a reminder, the captains, to please encourage generosity because this is a very, very, very important project. So the more we donate, the more help we can give to the island of Santiago. So captains, use your marketing skills. Nesse momento, eu pedi presença de Padre Samuel. Padre Samuel, que está concluindo nosso programa em oração. If I could have your attention, please, while you're collecting money at your table, we're going to close out today's program with a final prayer from Father Samuel. Father Samuel, if you can come to the microphone, please, for the benediction. Before we hear the music and start dancing. Apenas com uma coisa. Desculpe, Sr. Dr. Carlos Veiga, mas aquele que Padre Pio fazer, nenhum de nós faz, nunca consegui fazer. Do resto, nós é adequado e de nossa massa e suficiente consciencializado aquilo que não poder fazer para a comunidade, mas Padre Pio era um carismático, um homem de Deus. E Padre Paulino resumiu toda a vida de Padre Pio apenas nas morna. E Padre Paulino cantava assim: irmão, foi Jesus quem te escolheu e seduziu, te libertou da fome que te possui, do prazer e da glória deste mundo. Isso.
Em tantos momentos e quase em toda a sua vida, tão de pé. E não das mãos e não reza tanta oração que o Senhor nos ensina. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O Senhor esteja convosco, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai e o Filho, o Espírito Santo. Obrigado, uma boa viagem e um bom domingo para todos.